Galera, hoje a gente está aqui em mais uma aventura no GTA. E tem um helicóptero ali que tá me atrapalhando, eu já vou meter. Toma, helicóptero! Nossa senhora! Quer brincar agora? Arlequina, toma! Nossa, errou! Toma! Nossa! Meu Deus do céu! Toma aqui, Arlequina! Toma! Toma! Toma, Arlequina! Toma aqui! Nossa! Toma aqui! Toma aqui, ó! Toma! Vai voar! Vai voar! Nossa senhora! Perdeu! Caiu dentro d'água! Filha da mãe! Perdeu nada! Filha da mãe! Filha da mãe! Eu me explodi, Arlequina! Você explodiu, seu besta! Arlequina! Olha só, Arlequina! Hoje nós vamos subir nos lugares mais altos de todo o mundo aqui na cidade, Arlequina! Só quero ver! Então brota aqui que a gente vai pegar um helicóptero, a gente vai fazer saltos super épicos do Maze Bank, do Cristo Redentor e do Monte Shelly! Ai! Ai! Não vale usar teia, hein, seu bichano! Aracnídeo! Toma! Entra! Entra pra você ver a velocidade do carro da mãe! Deixa eu ver, Entra! Vou entrar! Eu tô aqui, calma! Eu vi esse aí! Pode ir! Olha a velocidade do carro da mãe! Olha a velocidade! Olha o nadando! Olha o nadando igual peixinho! Olha isso, Arlequina! Apareceu uma! Aí vou te bater! Facada na bunda, seu Deus! Olha ali que... O lado só com a perna. Ai, que sereia também, olha que delícia! Somos sereias! Eu vou comer esse teu rabo de peixe, seu vagabundo! Tá, Arlequina, agora bora pegar ali o nosso... Errou! Nossa senhora! Parece uma pulga, mano. Pula altão. Olha o jeito que eu caio. A pedra fez girando, Arlequina. Prontinho. Bora pular primeiro ali no Maze Bank. Ai, caramba. Eu não sei dirigir isso não, Arlequina. Ai, caraca. Sujou. Para com isso. Eu não sei dirigir isso. Ah, o Arlequina, como... Vai, dirige, quer pilotar. Toma. Ai, meu Deus. Ô, Arlequine, como é que ficaram os nossos trigêmeos? Ah, aquelas crianças peste! Elas ficaram com a cara da sola no meu sapato! Deixamos ela lá em casa, com a babá! Eita! A babá não vai estar cuidando! Beleza! Ó, esse aqui é o primeiro lugar que a gente vai fazer o nosso primeiro salto assustador perigoso de todo o planeta Terra! Ai, meu Deus do céu, eu tô com medo! Olha o helicóptero lá querendo copiar você! É o Chopper! Pula, Arlequina, eu não sei pousar! Ah! Eu tô sem paraquedas, Arlequina, eu tô sem paraquedas! Ai, eu sou muito burro! Pessoal, agora eu e a Arlequina decidimos passar a visão aqui pra vocês. Vocês estão vendo aí a dificuldade que o Homem-Aranha e a Arlequina estão tendo? É mó vacilo se eu falasse. Mas pessoal, respeite seus pais e vão à escola. A EAD é muito importante pra todos vocês. Agora é o seguinte, Arlequina, bora pular! Uhul! Nossa senhora! Olha! Nossa! Olha o visual! Olha o visual! Vai bater no prédio! Quase que tu bate no prédio, Arlequina. Sem os braços. Vou capotar a torre roxa. Cuidado! Nossa senhora, Arlequina, quase fez um rasante! Vamos ver quem que pousa no guincho! No guincho? Impossível! Deixa eu ver! No guincho! Você não é o Homem-Aranha, seu. No guincho, seu no merda. Guincho! Ai, eu caí! Algo me levou pra baixo! Ai. Toma aqui, Arlequina! Toma! Olha só, Arlequina, agora é sério, cara. A gente aqui, ó, tem que dar valor à nossa saúde, ao nosso corpo, com braços e com tudo, né, não? Arlequina, porque olha a dificuldade aqui com o braço cruzado aqui, a gente já não consegue fazer. Quando você pula assim, ó, você vai pular e você vai cair, eu não consigo o braço, ai! Cadê ela? Vem cá, ó, deixa eu mostrar a lição, ó. Deixa eu ver. Vai de costas, ó, tem que valorizar os braços, né? Tem o pulo, ai, eu não tenho braço, ai! É verdade, ó, vou pular sem braço, ó, eu não consigo me apoiar na... ai!
Tá bom, Arlequina, agora é o seguinte. Bora pra próxima, a nova superlocalização agora é lá no Monte Chile de Arlequina. Vambora. Partiu, partiu. Vamos derrubar algum cara de uma moto. Pronto. Aí, ensina boas lições, depois você volta. Não faça isso em casa. Vamos, embora. Ih, ó, mataram o cara ali, mataram. Foi esse cara aqui. Esse cara aí, mata ele. Aí, ó. Vai queimar o vagabundo. Quinto dos infernos. Tadinho do cara ali, mano. Deixa eu ver. Tá metendo bala ali, ó, o Fiat Uno. Pronto. Essa moto aqui é muito ruim. Ah! Vai, Arlequina! Código 5, Arlequina! Código 5, abre fogo! Toma! Abre fogo! Vambora, Arlequina! Sobe aí, Arlequina! Cadê tu? Vambora, sobe aí, minha mano! Toma! Vai! Sobe! Não! Nossa senhora! Não, Arlequina, tu ferrou, meu só. Olha aqui, ó, pega a laca e o outro, ó. Meu Deus do céu, pega o Camaro Verde. Vai, Arlequina, essa moto aqui. Derrapei. Ambulância. Pega os tranchas, vem cá, trancha. Vai. Sai da moto. Volta aqui, mano. Pronto, Arlequina, vambora. Cidade de maluco, Arlequina, todo mundo sai do plano. Ele saiu mortal, cadê você, Homem-Aranha? Tô aqui, ó. Cadê tu? Peraí, tô quebrando tudo. Ó, o mundo de escada! Vambora. Cadê? Aqui, eu tinha um mundo de escada aqui. Deixa eu ver se eu acho ele. Esse aqui é o Up, ó. E não, esse aqui é o Uno mesmo. É aqui, eu achei o Uno. Quer ver? Vou te levar. Ai, meu Deus, meu carro é muito rápido. Ai, meu Deus, volta aqui, Uno. Pronto, peguei um Up. Esse aqui é Uno, né? Sei lá que bosta é essa. Uno. Será que é só o Uno que eu vou levar pra você? Deixa eu ver esse aqui, olha esse aqui. Vamos instalar claro. Toma! Não foda meu carro, não! Ah, então foi por isso que eu fiquei sem internet ontem, né, vagabundo? Vambora! Vamos instalar a internet! Ó, a velocidade, vamos perder o tempo! Ô, Arlequina, bora instalar a internet lá no topo do Corcovado! Vambora! Chegamos, Arlequina, no topo do Corcovado! Nossa senhora, olha que visual, Arlequina! Meu Deus, que Arlequina, chega aqui, eu acho que eu tô até apaixonado agora, Arlequina. Ah, apaixonado, vai querer ter mais 6 crianças e 3 enfermeiras. Vai beijar quem? Vai beijar a mãe, Não, Arlequina, desculpa. Ai! Nossa, quase que eu escorrego. Tá, Arlequina. Não, cuidado aí, Arlequina. Caramba, cuidado aí, Arlequina. Não, Arlequina. Me deu uma moleza no corpo. Me deu uma moleza, vou cair. Calma, Arlequina, cuidado. Tá, me deu uma moleza no corpo. Não! Olha aqui! Cristo é mágico! Nossa senhora, Arlequina, olha eu! O que tá acontecendo? Eu consigo se andar, meu. Olha isso! Cuidado, Arlequina! Calma aí, vou pegar o nosso Uno. A missão de hoje, Arlequina, é a gente pular daqui de cima. Então, ó, pula. Pula daí, Arlequina, que eu pulo. Nossa, ela pulou um pouco. Pula daí que eu pulo daqui. Em 3, 2, 1 e. Vai! Mais uma vez sem paraquedas. Droga. Eu esqueci o paraquedas também. Mas beleza, chegamos. Nossa senhora. Eu tô aqui embaixo. Agora, Arlequina, pra gente fazer o último salto, o maior salto do mundo, a gente só precisa ir pra um lugar. O céu! E você vai primeiro que eu! Brincadeira, Arlequina, brincadeira! É lá no Monte Chile, vambora! Vai, missão! Marcha, Felas, marcha! Vamos fazer um projetinho aí, Felas! Vambora! Chegamos, Arlequina, estamos no topo do Monte Chile! E agora a gente vai fazer o nosso último salto! Mais do que impressionante! Mas porque é o último, a gente vai morrer! É o quê? Nosso último salto! Ai! Arlequina, vem pra esse lugar aqui, por favor, junto comigo, vem! Vem cá, vem absolutamente aqui! Onde eu estou aqui, tá vendo? Olha, aqui a gente consegue fazer um visual muito maneiro, a gente consegue fazer muito maneiro, muito legal. Aqui, ó, cadê? Por aqui, a gente pula daqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Bem da grota mesmo, viu?
Ó, deixa eu só pegar aqui meu paraquedas, calma. Pronto, tô equipado aqui com o paraquedas. Agora vamos pular, então vai, Arlequina! Uou! Nossa senhora, a gente fez um salto carpado. Nossa, batemos. Paraquedas no outro. A missão agora é ir do outro lado daquele rio ali da água. Mas rio da água? Sim. É um lago. A gente vai ter que parar lá no outro lado lá, entendeu? Tá bom, quero saber. Olha que paisagem linda. Nossa senhora, vou até tirar uma selfie. Deixa eu tentar. Tira uma selfie. Aí, vou tirar mesmo. Aí, eu tô tirando aqui no meu Instagram. Aí. Ai, não! Nossa senhora! Toma! Tirando. Quero ver, só eu. Ué, você tá achando que eu sou de bobeira? Aqui, sinalizador, vou sinalizar sua bunda aqui, ó. Cadê ela? Cadê a Arlequina? Essa vagabunda. Tá tirando, você é cego. Toma aqui, ó. Toma! Ó, sinalizar. Tomara que entre na sua bunda esse rojão. Ai, que nojo! Será que a gente chega lá no outro lado, Arlequina? Não sei se a gente chega lá. Vou te dar um tiro com a Rick Grimes. Dá fuga, menina, dá fuga. Volta aqui, não. Surtada, como é que você arruma tapa na cara? Nossa senhora! Tô batendo na árvore quase! Vou chegar lá no outro lado lá, viu, Arlequina? Não vai chegar de jeito nenhum. Chega aqui então, fela. Aí, acertei, headshot. Eu vou chegar primeiro. Por quê? Tiroteio? Não, cheguei! Meu Deus. Prontinho. Arlequina, eu acho que a nossa aventura foi muito épica hoje, mano. Então é isso, galerinha. Muito obrigada a todos que assistiram o vídeo até aqui. Até a próxima. Valeu, falou e fui. Ai. E olha o canal do Steve, que a Arlequina tá na descrição e no comentário fixado. Valeu, galerinha. Um abraço e fui. I'm stuck in reverse.